Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Apareci. Fiquei um bom tempo sem gravar vídeo, apesar de que já tinha vídeo gravado, só faltava editar e subir. Mas é porque o negócio tá corrido. E eu ainda tô tentando me organizar por aqui, ajeitar as coisas, nanã, enfim, tá corrido. E eu tô gravando vídeo sempre que dá, sempre que eu posso, né? Sempre que eu consigo, na verdade. Eu vou gravar um diazinho de rotina hoje. Hoje é sábado. Eu acordei agora há pouco mesmo. E já vai dar meio-dia, são 11h30 agora. Só que vocês sabem como é que eu sou, né? No sábado e no domingo. Eu durmo mesmo até mais tarde, tô nem aí. Porque meio de semana eu tenho que acordar cedo todos os dias. Eu acordo 6h30 por aí, porque tem que acordar Gabriel, tem que fazer mamadeira pro Dudu, tem que fazer café pra gente tomar, nananã. Então, eu acordo todos os dias 6h e sempre vou dormir muito tarde. Então, no sábado e no domingo, geralmente, eu me permito dormir um pouco até mais tarde. Só que eu confesso pra vocês que eu fico com a consciência pesada, sabe? Tô muito cheio, acho que eu tô ficando, não sei, tô começando a não gostar mais de acordar à tarde. Aí hoje eu voltei de novo pra cama, eu levantei, fiz café, fiz uma mamadeira, tudo e voltei pra cama. Só que aí quando você levanta, você tipo levanta assim, nossa, eu já perdi não sei quanto tempo do meu dia, eu tenho tanta coisa pra fazer. Tipo, mais ou menos assim. Mas enfim, eu vou gravar um vlogzinho hoje do nosso dia aqui. Gabriel ficou pirraçando, pirraçando porque não queria dormir. Aí acabou que quando eu levantei, ele dormiu. Aí tá lá dormindo agora. Meio-dia já vai dar. E ele dormiu. Daqui a pouco eu acordo ele. E eu tô aqui no meio de uma bagunça. Eu tava tomando um pouquinho de café, que também vocês também sabem que se eu não tomar café com leite de manhã cedo, não rende nada. E deixa eu mostrar pra vocês a bagunça que tá aqui em cima dessa bancada. Olha isso, a gente foi no mercado ontem. Ali que eu tava assistindo um vídeo. E eu fiquei com muita preguiça de guardar tudo, porque a gente já chegou tarde. Acho que a gente chegou, já eram umas 9 horas do mercado. Tarde assim, né? Eu tava com preguiça. Isso aqui é pão. Pão de sal, e aí tem um monte de bagunça aqui. Eu vou mostrar pra vocês rapidinho. Ali também tem, ó, as frutas e verduras e pão. Ali tem bagunça de ontem, que a gente comeu pizza ontem à noite. Então tá uma baguncinha ali ainda. E do café de hoje de cedo. Os quartos, eu também vou mostrar pra vocês rapidinho como que tá. Deixa eu pegar meu óculos aqui, gente. Eu não enxergo sem óculos. Aqui na nossa belíssima sala não tem nada, como vocês sabem, né? Não tem nada, só bagunça. Aí aqui no quarto dos meninos só tem cama pra arrumar, né? Organizar. A cama não, o colchão deles, que eu já expliquei pra vocês. Por que que a gente não comprou móveis ainda, né? E nem pretende comprar. Porque a gente não pretende ficar aqui nesse apartamento, gente. Porque a gente tá morando no terceiro piso, né? Tipo o segundo andar que é aqui. Deixa eu só mostrar aqui rapidinho. Os meninos estão aqui, ó. Deitados. Vem. Banheiro tá organizado porque eu limpei ontem. Fala de novo. Eu tô aqui assistindo. Tá assistindo aqui no notebook. Pocoyo. Os banheiros estão organizados porque eu lavei. Eu lavei não, né? Eu limpei. Eu já mostrei pra vocês como é que faz. Eu mostrei, acho que eu mostrei no Instagram. Se você não me segue no Instagram, me segue no Instagram, querida, que eu tô por lá sempre. E o dos meninos a mesma coisa. Eu também limpei ontem, tá organizadinho, sabe? Dei aquele tapa, na verdade. Ajeitei tudo, toalha, essas coisas. E eu ali. Hello! Então é só questão de organizar mesmo. Só que é o seguinte, eu preciso aspirar os carpetes hoje. Preciso aspirar porque tem que aspirar. E hoje, como eu já ia aspirar o carpete, eu deixei Dudu comer lá no quarto. Então, lá onde ele tá, provavelmente vai ter algum cisquinho, então eu tenho mesmo que aspirar o carpete. Então, eu vou mostrar rapidinho o que foi que a gente comprou no mercado ontem. Não foi muita coisa. Eu não sei nem explicar como é que a gente compra aqui, que a gente as compras aqui é muito aleatório. A gente compra todo o grosso sempre que dá, aquelas coisas que você já tem costume de ver a gente comendo, mas também a gente compra muita besteira, porque é barato demais e dá para comprar, entendeu? Então, vou mostrar para vocês vão ver que a maioria das coisas é besteira. Olha só como o dia tá lindo, gente. Olha só que dia perfeito.
Olha isso. Olha esse céu. Sou apaixonada por essas coisas da natureza. Nossa, tá muito lindo. Só que tá frio, sabe? Frio, frio. Ontem de manhã cedo fez 3 graus, só pra vocês terem noção. Gente, 3 graus. Quando na minha vida que eu peguei um frio de 3 graus? Foi nunca. Pra vocês terem noção, dói, o frio dói. Só que também só de raiva, falei assim, só de raiva. Eu vesti 3 blusas. Eu vesti 3 blusas e voltei com calor. Mas foi bom que eu não senti frio. Mas é isso, eu vou mostrar pra vocês rapidinho aqui o que a gente comprou e depois a gente já vai começar a organizar, tá? Eu nem organizei não, eu vou mostrar mesmo rapidão. Eu comprei aqui um café desse aqui com leite, dessa marca Starbucks. Comprei Neston, da mamadeira Dudu. Dessa eu comprei uma caixa de Fanta. Meu Deus do céu, me ajuda com esse marido meu. Ainda bem que ele não comprou Coca-Cola, mas é que ele não gosta de comprar Coca-Cola no Walmart. Ele gosta de comprar Coca-Cola no BJ's. Isso aqui é papel toalha que a gente usa tanto na cozinha como pra limpeza. E o meu já tinha acabado. Sabonete que o nosso tinha acabado, eu tinha comprado separado. Eu tinha comprado um de homem pra Jessé e um de mulher meu que eu ainda trouxe do Brasil. Só que aí acabou. Aí eu tive que comprar outro. Comprei ontem. Tem que desarmar esse trem aqui que ele sobe aqui pra poder ficar coisado. Ai, gente, isso aqui vira, ó, e dura uma vida. Eu comprei um e foi 8 dólares esse bichinho aqui. Eu comprei um pros meninos quando a gente se mudou pra cá. A gente se mudou em dezembro. Tá lá ainda pela metade, eu acho. Que pela metade deve estar tá assim, ó. Dura uma vida. Aí, isso aqui é detergente de pia. Olha o tamanho disso aqui, gente. Foi 2 dólares. 2 e alguma coisa. Se eu não me engano, tá aqui. Ajax. Foi 2,78. Esse bichão aqui de negócio detergente. Só que eu confesso pra vocês que eu sou muito, como se diz, eu sou muito gastadeira com detergente. Aí acaba rápido demais, sinceramente. Eu acho que daria pra durar mais, só que eu sou gastadeira. Isso aqui é bala, goninha de bala de ursinho, que os meninos gostam, isso aqui custa 1 dólar. Esse biscoitinho aqui, que o Dudu tá apaixonado, é um biscoitinho de sal. Aí no Brasil tem um muito parecido, eu esqueci o nome dele. Mas se eu lembrar, eu coloco aqui depois no vídeo o nome do biscoito, que é muito parecido. E é uma delícia. Ele é tipo, tem um salzinho por cima, acho que você deve saber qual que é. E essa caixa de biscoito, se eu não me engano, foi 4. É, hints, deixa eu ver se eu acho aqui. Mas eu não sei não, acho que foi uns 3 e pouco, menos de 4 dólares isso aqui. Aí a gente comprou uma coisa de papel higiênico. Eu confesso pra vocês, acho que vocês já devem ter ouvido falar que eu não tenho muita preferência por papel higiênico, não. Eu acho uma coisa tão desnecessária, sabe? Uma coisa tão nada a ver. Mas enfim, compramos esse papel higiênico aqui que é da marca do Walmart, tá? Esse aqui é. Essa marca aqui é o Walmart que. Como é que fala? Que produz. Essa mesma marca aqui também, do papel toalha. Marca, mesma marca, um bocado de coisa. Aí eu comprei aqui umas coisinhas de papelaria que eu tava precisando, esses grampo de grampeador e umas canetas. Tudo menos de 1 dólar. Esse aqui foi 1 dólar e alguma coisa, menos de 2, na verdade. Foi 1 dólar e alguma coisa, não lembro quanto. Esse aqui também foi 1 dólar e alguma coisa. Eu comprei 2 cadernos também, que eu já guardei, que foi 1 dólar cada caderno. Vocês viram o tamanho do caderno. Comprei miojo, vocês sabem que Gabriel gosta muito. E cada miojo desse foi 20 centavos. Sem noção? 24. 24? Deixa eu ver aqui. É, 24 centavos. Centavos não, é centos que fala, né? Aí eu comprei aqui cereal. Comprei dessa marca aqui que a gente conhece mesmo, que é desse tigre aqui, né? Que eu já conheço, eu já sei qual que é o gosto. Se eu não me engano, foi 2 e pouquinho. Eu tô contra a luz lá da parede, tá ficando escuro aqui. Mas enfim. Aí eu comprei esses bichinhos aqui, ó, que é uma delícia. Essas. Como é que eu falo o nome disso aqui? Salsicha. Salsicha em conserva pra beliscar. É uma delicinha. Isso aqui é saco de lixo. Que aqui você não pode jogar lixo de qualquer jeito no lixo. Aqui no meu apartamento, eles só recolhem se tiver nessa bag aqui. De. É 13 galões. Não sei se são 13. Enfim, não sei. Não sei nada. Aí vem 45 aqui dentro. Foi. Esse bicho aqui, se eu não me engano, foi. Quanto foi esse negócio, meu Deus? Eu acho que foi 4,78, se eu não me engano. Se eu não me engano. Foi 4,78. Isso aqui é manteiga.
Essa aqui Jessé comprou no Mercado Brasileiro, tá vendo? Ela tá toda em português. Algumas coisas vêm em inglês, porque como tá vindo pra cá, né? Eles precisam saber o que é. Mas essa aqui é de um dos mercados brasileiros que tem aqui. Esse daqui é pão de sal, que também é de lá do Mercado Brasileiro. Esses biscoitinhos aqui eu comprei anteontem. Eu já tinha essa embalagem aqui, que a gente compra uma vez na embalagem, depois a gente só fica comprando refil, e vai botando dentro da embalagem. Foi ontem? Ah, é, foi ontem mesmo. Aí aqui eu ainda tenho pão. Gente, pensa, a pessoa tá viciada nesse pão. Viciada. Se deixar eu sento e como um bichinho desse aqui todinho. Isso é uma delícia, não tem? Não tem como nem explicar pra vocês como tá gostoso esse pão. Inclusive, já até tá bom aqui, ó. Vai tomar café, Bê? Como esse pedacinho aí. Aí aqui só tem algumas frutas e verduras que eu tenho aqui pra guardar. Tem aqui uma alface. Esse alface é uma delícia. Tenho aqui uma berinjela que eu quero fazer um negócio. Olha. Aqui tomate, que tem que guardar na geladeira. E aqui é. Como é o nome disso? Gente, falando nisso, cadê a banana? Ai, ó, desde ontem que eu tô toda perdida com essa compra. Isso aqui é mexerica, né? A banana, que Jessa já colocou lá, também foi de ontem. E uma bagunça que tá aqui na geladeira. Ali são carnes, algumas carnes que a gente comprou, tipo carne de emergência, porque a gente não compra carne no Walmart. Ali tem iogurte, ali tem manteiga, aí os leites que a gente sempre compra, leite, leite, leite. E alguns sucos aqui também, né? Não me orgulho disso, de estar bebendo suco de caixinha. Mas eu ainda não fui lá onde a gente compra verduras e frutas, né? Que a gente, essas aqui foi tipo emergência, que tinha acabado tudo. Aí a gente pegou e comprou lá no Walmart. Mas eu não gosto de comprar lá. Eu gosto de comprar em outro lugar que vocês viram aí o vídeo, que eu provavelmente já terei liberado antes desse. E aí eu compro fruta, congelo. Ontem mesmo eu fiz o suco com a último pedaço de manga. Inclusive, acho que tá até aqui ainda lá, ó. Aqui, tá vendo? Esse suco aqui, ele é natural. Ele é de manga. Tá vendo? Eu tô sem jarra, minha jarra quebrou, tem que comprar. Aí eu deixei aqui. Então esse é natural, tá vendo? Eu gosto de fazer suco natural. Mas como acabam as frutas, aí a gente acabou comprando suco mesmo. E meu marido gosta também. Não vou mentir, não. Ainda ontem eu comprei uns negocinhos pra Dudu, que ele vai precisar levar lanche pra um tipo um curso que a gente tá fazendo. Toda quarta-feira de manhã. Pra escola. É, pra levar na escola. Aí eu comprei aqueles potinhos térmicos, gente. Nossa, vocês não têm noção. É isso mesmo. Tipo de comida. Todos esses tipos de comida. Porque Vocês não têm noção de como que isso daqui é barato aqui. Tá vendo essas vasilhinhas? Essas vasilhinhas térmicas? Isso aqui é, tipo, é muito barato aqui. Muito barato. Eu paguei 7 dólares nesse potinho térmico e paguei 12 nessa garrafinha. super barato. É E minha essa mochila. lancheira. Nessa Mochila. lancheirinha aqui, ó, eu paguei 3 e alguma coisa, gente. Vocês têm noção? 12 mais. Montei uma lancheira maravilhosa com, sei lá, menos de R$ 25. Aí eu também comprei. Ah, tá. Esse sorvete aqui também veio de ontem. E aí eu comprei esse bichinho aqui de gelo também, ó. Tá vendo? A gente tá sem carne nenhuma. Tem que comprar carne. Você quer pão de queijo também? Meu marido comprou lá no brasileiro também. Pão de queijo, tá vendo? Olha, forno de Minas. Vem do Brasil também. No forno. Isso aqui é um gelinho que você coloca dentro da lancheira pra conservar lanche. Achei que tá frio. Olha. Mas é isso. Eu vou pegar o tripé, vou colocar vocês ali. E vou começar a dar uma geral, uma organizada nessas coisas aqui. Porque a gente tem que organizar. Eu acho que eu vou começar pelos quartos, dobrando tudo, as cobertas e tal. E vocês já perceberam que é só começar a gravar, os meninos ficam em cima, né? Vocês perceberam. Nada contra, mas é hora que eles não deixam a gente falar. Vou pegar o tripé e vou colocar vocês aqui, tá? E eu vou começar.
caderno que eu falei, gente, foi esse aqui, ó. É esse aqui, na verdade. Esse caderno aqui, ó, da Firestar. Custa 5 star, né? 5 estrelas. Custou 1 dólar. Esse caderno, cada um, foi 1 dólar. Ele tem 4 matérias, se eu não me engano. Tem as divisórias minha. Uma gracinha. O caderninho. Legal mesmo, vou levar pro curso. Estou fazendo curso de inglês. Pronto, gente, terminei tudo. Ficou tudo organizadinho, os quartos, vocês viram. Banheiros, aqui, limpei aqui a sala. A cozinha toda organizada. Não sei se dá pra vocês verem aí. Lavei tudo, organizei tudo. E agora eu vou comer. Fiz um mexidão aqui. Deixa eu nem mostrar pra vocês aqui. Um pouquinho de arroz, feijão e um pedacinho de carne. E sim, vou tomar uma mardita, porque hoje é sábado.
A gente tenta sempre tomar refrigerante só no final de semana. Só que não acontece só no final de semana, mas a gente tenta. E como hoje é sábado, eu vou tomar uma latinha. Já gelou, já do tempo que eu tô aqui fazendo essas coisas. Já vai dar 3 horas da tarde. Eu comecei esse vlog meio-dia. Então eu demorei umas 3 horinhas pra ajeitar tudo. Mas porque tinha coisa pra guardar, tinha coisa pra ajeitar. Geralmente eu demoro menos, só pra organizar mesmo e lavar os pratos aqui e dar almoço pros meninos. Tá? Mas é isso. A gente ia sair agora à tarde. Eu ia descer com os meninos lá pra fora porque tá bastante sol. Só que tá ventando bastante. Então provavelmente a gente ia sentir frio. Porque tá fazendo 16 graus, mas o sol esquenta. Mas se tiver ventando, tá ruim, entendeu? Aí minha cunhada passou aqui e levou eles lá pra casa dela. Eles vão ficar brincando lá até Jessé chegar. Quando Jessé chegar. Que ele vai chegar cedo hoje, acho que umas 3 e pouquinho ele deve estar por aí. Umas 4 horas, eu acho, na verdade. Aí ele vai passar por lá, vai pegar eles e vai trazer. E à noite eu vou sair também, eu vou na igreja. Vai ter um encontro de mulheres aqui na igreja aqui. E eu vou também, tá? Só que eu não vou gravar mais porque esse vlog já ficou muito grande, tá? Eu tenho certeza. Eu já dei uma olhadinha por aí, ele ficou muito grande. Então eu vou finalizar ele por aqui, tá? Amanhã, se tudo der certo, que amanhã é domingo, eu gravo mais. Tá bom, gente? Mas é isso. Muito obrigada por ter ficado aqui com a gente mais um dia, tá? Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal se não for inscrito, ativa o sininho para receber as notificações e é isso, tá, minha gente? Um beijo para vocês. Até o próximo vídeo. Tchau.